E aí, Shelly? Tô conseguindo bastante ontem. Acontecer. Já esqueci como faz, aí. Caramba, mano. Não acha. Ficou burro, velho. Ó, conseguindo tanto isso aqui ontem, ó. Aí. Tô acertando nem ficar na plataforma, mano. Opa, salve Onix. Que boa você, mano. Thank you.
Caramba, velho. Aí sim, mano. Aqui ali. Que dúvida, Shelin. É uma janela bem pequena. Eu não sei quantos pixels são. Pelo menos esse foi o jeito que aprendi, né? Não sei se tem um jeito mais fácil. Bishawk? Não. Eu uso o SNES 9X. Ele. Tenho que pular e dar um toquinho pra frente. Pular, dar um toquinho pra frente e pular de novo. Agora não deu. Ops.
Eu fico querendo pegar aquele drop pra não precisar resetar. Ao invés de tentar. Caramba, não era pra soltar. Por que, Shelin? Beleza, só acabar isso aí. Porque eu vou treinar outra coisa. Eu fiquei sabendo do lançamento, eu vi bem pouco. Achei bem bonito. Não vi muita coisa, mas... Ah, sim, eu fiquei sabendo. Lançaram pro emulador. Tá mais otimizado do que pro console. E tem legendado, né? É, eu ouvi a turma falar que tá gostosinho de jogar. É, tem que ter um PCzinho bom, eu acho, né?
Gado. Você jogou legendado? Caminhos do que? De Metroid? Ah, sim, entendi. Ah, na última tentativa eu consegui de novo. Tá, vamos treinar outra coisa. A Iceless eu não sei fazer ainda. Você corre também? Poxa, por que que meu split ativou sozinho, velho? Nossa. Eu esqueci que eu coloquei o mesmo atalho de reset do split no... É verdade, tá com o negócio automático, ligado? Bem lembrado, cara. Mas eu não sei por que que ele ativou ali, velho. Só pelo meme. Também que não é. É isso, eu não posso fazer. Esse robôzão não volta, né? Ah, tem que ser aqui, ó, pra dar o gap. Ah,
A luva dele tem que estar alinhada com a lateral da escada. Ah, não. Vai ter o santuário, Shelin, do panda. Tá, isso aqui. Imagina ela arrumar uma deusa panda, velho. Tá, isso aqui eu acho que eu aprendi. Tá, preciso treinar. A aranha. Então, eu preciso ver um tutorial certinho, velho. Boa noite, vem. Como você tá? Boa, vem. Aleluia.
Vai ser hoje ou vai ser amanhã à tarde? Beleza. Que horas? Eu não posso fazer. Vamos dar um gap aqui, não, né? Posso? Tem. Nossa, essa... domingo vai ser muito feio isso aqui. Legal. Pobre vem. Chefe, que isso?
Sim. Como eu odeio essa aranha, cara. Culpa dela. Tá na cara que foi o Shelling. Ah é, por que eu tô tentando dar o Hadouken ainda se eu já tomei? Pobre assistente.
Eu tô treinando a aranha. Hadouken nela. Mas dá. Você não viu? Eu consegui dar Hadouken. Nossa. Hadouken carregado. Ó, viu? Queixa ali. Não resolveu isso ainda, Sherlyn? Ah, então foi diferente. Embora provavelmente você não deve ter resolvido isso ainda, né? Sim, velho. Ele fica, ah, eu tenho minhas regras, eu não pego gente do trabalho, não sei o que que tem. Provavelmente.
Não tem carregado, é. Você fez, hein? Pobre vem. Vem é o chefe do seu chefe. Que você saiba, né, Sherlyn? E aí, a região é boa aí, velho? Fora a treta com o apartamento? Onde eu estou, né? Aí a gente não sabe, Sherlyn. Você nunca disse onde você mora, então. Ó, véi, em fitness. Boa, véi. Um bom lugar, então. Problema tem em todo lugar, né? Que isso? Pois é, ainda, Sherlyn. Até você ter que começar a cuidar das pragas. Pobres pandas. Nossa, já faz quase uma hora que eu tô treinando, velho. Fala, vem. Boa.
Mano, o problema é ela começar com esses... Piotinho. PlayStation. Medo. Beleza. Caramba! Não, comecei errado. Cada marca uma história, né?
Tinha dado certo ali. Talvez. Pobre Shelin. Vamos ver em câmera lenta. Pois é, eu posso errar algumas vezes isso aqui. Acho que quase deu agora, né? Mas um dia eu quero aprender isso aqui.
Eu curto o X4. Só que eu prefiro jogar o X4 DX, porque eu não sou bom no SDC com zero. Hater visa. É nóis então, véi. Tava querendo aprender a run com ele. Mas aí eu não sei se eu aprendo o X2 antes, ou... 4. Tá, vamos começar logo. Muito lento. Queixa ali. X6? Não era do X5? Você falou outro dia que sentia falta. Você gosta da bala dos bolos do X6, né? Ah. Sem querer. Torneio X6. Teve X6 na Brat, né? Uma corrida entre três. Eu vi o
X6, um X2 que teve e um mod de Celeste. Aquela máscara é um abalo, né? Eu não fiz isso. Tem muitas coisas pra zerar um dia, Charlie. Falando em fila, esse torneio tá atrasando a minha, né? Obrigado. Se não fosse aquele HP, eu ia morrer aqui. Toma mais um daninho. Nossa, onde ele foi, velho? Portal 2 foi. Eu perdi uns 4 segundos só dele caminhando. Ah, um foi legal também, mas o dois foi mais memorável.
É que agora você tem controle, Shelly. Eu acho que não vai ter nada que chegue naquele nível. Ops, soltei o Star sem querer. Droga. Meio dano à toa ali. Ops. Não! Nossa! É, zerado é diferente de platinado, né? Teve uns que você falou que queria platinar. Thank you.
Eu aceitaria até um sem jogos, velho. Nossa, não acredito, não morri. Mas é mais barato do que comprar um PlayStation 5, velho. Hora do abalo. Nossa, eu pulei na hora que acabou o death. Ah, eu tinha conseguido. Por que eu só não pulei ele? Meu Deus. Meu Deus. E aí, velho, já foi no mercado? Não tem. Olha quanto time save eu tenho aqui. Dá pra salvar muito mais, hein? Eu. Aqui agora eu acerto, né? Sempre esqueço de carregar isso aqui.
Ei. Ah, não. Obrigado. No Alaka, acho que eu tenho mais time save. Eu morri na corrida. Sempre erra essa escada. Não! Não. Valeu, Shalin. É a soma de todos os meus golds. Tipo, se eu pegar todos os golds que eu já fiz e somar, vai dar aquilo ali. Old. Olha, aí já deu uma baixada no Son of Best.
Ups. É só apertar R, velho. Um caminho mais longo da arma. Ah, é, eu devia ter treinado isso aqui também, né? Isso. Que é o do trator, você fala que é fácil? Ou dos passarinhos? Ah, sim. Tem que encostar na parede, né? Pobre Lorenzo. É que eu fico com mó medo ali, velho. Nunca arrisco. Dá pra ter carregado. Esse eu também não sou bom. Matar ele em cima ali e lá. Nossa, esqueci do boomerang. Será que aquele boomerang ali acho que não salva muito? Foi, velho. Eu vi. Peguei um RNG muito triste naquela corrida, velho. Nesse boss aqui. Por que você não colocou o barquinho, filho? Meu Deus!
A luta foi horrível. Perdi tempo. Véi, tem que assistir aquela corrida depois. Não, tá no VOD da Speed Game em português. Eu tentei baixar o VOD, só que dá falha. Ah, perdi a con... Esqueci de contar de novo, velho. Já tá bom assim. Quase morri. Ela até consegue, né? Mas se ela vai escrever certo, aí já é outra história. Será que ela escreve mais certo que o Shelin? Nossa, o que que eu fiz, velho? Não mesmo. Fala, vem. Eu perdi tempo aqui. Ele falou que fez isso. Gastou seu 4G para ler esse tipo de coisa. Ele
Ele tentou plandar pra mim esses dias, mas eu... Nossa. Eu ignorei. Acho que eu usei muito cedo. Por que que eu troquei de arma, velho? Lens. Eu arrisquei, né? Que eu arrisquei, cara? Você morreu? Não lembro disso. Ainda bem que eu acho que eu tô com vida sobrando, né? Já era naquela? Não. Só na última que conta full life. É. E essa provavelmente era a última. Não. Olha o tempo indo embora. Ha, olha o que que eu fiz, velho. Thank you.
Ah, tá. É, o treino deu certo, pelo menos. Ops. Ah, não acredito. Ok. Olha, devia ter usado outro tanque, né? Quando eu não tô com vida cheia, ela usa padrão. Acabou, né?
Claro. Vai se ferrando. Bora, mano. Acabei de perder uma run lá na aranha, velho. É, velho.
Fazer run até umas 10, 11 horas. E aí, tudo tranquilo, mano? Aí sim, mano. É nóis. Boa, mano. Pro DK tem esse negócio de versão japonesa ser mais rápido ou... Eu vi que geralmente usam a japonesa, né? Ó, oh, foi um gold. Ah, sim. É, eu comecei a correr no, na americana também, depois que eu mudei. E aqui no Mega Man eu sei que salva muito tempo esse diálogo. Podia ter ido direto. Vai lá, mano. Até mais. Valeu a presença aí, hein? Nossa, é nóis. Nossa, que profundo.
Apesar de eu ter me embananado ali na cápsula, o Beagle foi bonzinho. Foi um gold. Banana. Tem um gold pra pegar aqui no mamute, se eu conseguir. Nossa, eu quase caí ali, velho. Pobre Shelin com delay. Ah! É, o gold eu não vou conseguir. Muito baixo. Nossa, nunca aconteceu. Errei. Caramba, Shelly. Rapaz, que eu morro ainda. Sorte que ele não soltou mais nenhum foguinho. Apertei coisa a mais, mas deu certo. Legal. Morri. Meu Deus.
Claro. Meu Deus. Você tá velho, imagina eu chegando. Ai, ai. Errei o tiro azul. Será? Tem que matar aquele ali. Eu esqueci o split, morri. Lento demais. Hoje sim, então. Claro.
F ponto. Lento demais. Se não dropar HP, eu morri. Um fiozinho de vida. O que eu tô fazendo? Quê? Tá normal? Talvez eu sobreviva. Um fiozinho de novo, é. Pobres dedos. É domingo, 3 horas da tarde.
É que eles podiam ter colocado o horário da partida naquele site lá, né? Da loser, você... Eu não entendo muito de organização de chave, então. Nossa, na primeira abelha eu tô com essa vida, velho. Só que assim... Eu acho que talvez eles tenham deixado alguns com... Com vantagem... Pra... Tipo, eles colocaram alguns pra começar na segunda fase. Achei meio estranho isso. Caramba, eu tô com meio pouquíssimo dano da abelha, velho. Nossa. Eu tomei pouco dano ainda. Tá full aí. É verdade. Isso ficou estranho mesmo. Mataram.
Nossa, quase que esqueci. Vai dar ruim isso aqui. Eu vou ver quem fez depois. Eu só sei que teve algum maluco que fez uma previsão que eu ia pra final, velho. Morri. Não sei, Shelin. Nossa, eu gerei muito lag agora. Eu soltei o direcional. Ah, o terceiro carrinho. Thank you.
Meu Deus. Minha vida tá muito baixa. Então, eu perguntei a hora que ele não falou. Não sei se ele não ouviu. Meu Deus. Fiz uma luta tão boa assim no pinguim da corrida. Geralmente eu perco tempo nele. Não tanto assim, né? Mas eu. É, eu enrosquei bastante agora. Abre, ó. Não lembro direito, eu acho que é 30 e alguma coisa, eu acho. Você falou da intro aqui, né?
Acho que é 27, algum número assim. Fazer eu cair ali. Eu esperei ela sumir ali pra eu subir. Estratégia. Ops, meu Deus. Ah, como eu dei esse padrão. Abalo. Foi lento.
Pava. Mais calmo do que aquele.